Olá, turma do quinto ano. Hoje nós vamos revisar o conteúdo do terceiro bimestre da disciplina de História. Vamos lá. Revisão terceiro bimestre, História. Os conteúdos que foram trabalhados foram movimentos nativistas, a vinda da família real para o Brasil, a independência do Brasil e o primeiro reinado. Movimento nativista, o que a gente pode passar para vocês como revisão, os tópicos principais sobre esse conteúdo. Que os movimentos nativistas, eles aconteceram na segunda metade do século XVII e no início do século XX. Esses movimentos locais expressavam o quê? O grande descontentamento dos colonos com o governo português. Nós temos a Revolta dos Beckman, a Guerra dos Emboabas, Guerra dos Mascates, Revolta de Filipe dos Santos e a Inconfidência Mineira. Nós falaremos sobre onde ocorreu e a sua principal causa, certo? Revolta dos Beckman, ocorrido no Maranhão em 1684. Por quem foi liderado? Pelos irmãos Manuel Tomás Beckman. E qual foi a causa desse movimento? O desentendimento dos colonos com a Companhia do Comércio do Maranhão, devido a essa comprar os produtos da região, que produtos eram esses? Açúcar e algodão por um preço muito baixo e vender a preços abusivos aos colonos. Guerra dos Emboabas foi o movimento nativista decorrente da rivalidade entre os paulistas e os emboabas. Os Emboabas eram liderados por Manuel Nunes Viana. Esse movimento ocorreu em Minas Gerais de 1708 a 1709. Qual foi a causa? Os bandeirantes paulistas achavam que as minas deveriam pertencer apenas aos paulistas. Foram eles que descobriram o ouro. A cada dia era maior a quantidade de pessoas que vinham de fora explorar o ouro. Com isso, os paulistas ficaram revoltados. Outro movimento, Guerra dos Mascates. Movimento nativista importante ocorrido em Pernambuco de 1710 a 1711, provocado pela rivalidade entre os senhores de Olinda e os comerciantes portugueses de Recife, denominados mascates. Revolta de Filipe dos Santos. Movimento nativistas ocorrido na cidade de Vila Rica, Minas Gerais, em 1720. Por quem foi liderado esse movimento? Por Filipe dos Santos. Qual foi a causa? O governo português, com o objetivo de tirar o maior proveito da exploração do ouro nas minas, estabeleceu que a quinta parte, ou seja, 20% de todo o ouro, pertenceria ao rei de Portugal. Esse imposto ficou conhecido como o Quinto. Inconfidência Mineira. Para forçar o povo a pagar impostos atrasados, o governo criou uma lei que permitia a invasão de moradias e a retirada de bens que as pessoas possuíssem. Essa forma de cobrança ficou denominada como derrama. Onde ocorreu esse movimento em Minas Gerais, em 1789, cujo objetivo era libertar o Brasil de Portugal e implantar o sistema republicano no país. Quem foi o líder? Joaquim José da Silva Xavier Tiradentes. Agora nós vamos para o segundo conteúdo, a revisão à família real do Brasil. No final do século XVIII, nós sabemos que a Europa tinha duas grandes nações, a Inglaterra e a França, que disputavam os domínios e poder na Europa e nas colônias da África, América e Ásia. Nesse período, acontecia na França a Revolução Francesa, onde quem estava à frente do governo era Napoleão Bonaparte. Nessa época, os países europeus eram obrigados a escolher se estavam do lado da França ou da Inglaterra.
por causa dessa briga entre essas duas nações. Napoleão Bonaparte decretou um bloqueio continental, que foi o bloqueio dos portos dos países aliados à França à entrada de produtos ingleses. Vimos que Portugal tentou ficar neutro nesse conflito, mas Napoleão havia tirado a coroa do rei da Espanha e seguia para Portugal para obrigar o rei a cumprir o bloqueio continental. Com a informação de que Napoleão estava a caminho de Portugal, os governantes e nobres portugueses não tinham outra escolha, precisavam fugir para o Brasil. A fuga foi feita sob a proteção da Inglaterra. Foi a Marinha Mercante Inglesa que trouxe a família real portuguesa para o Brasil. Com a chegada da família real, nós vimos que a vida na colônia se transformou. O que foi que foi feito? Novos órgãos e instituições foram criados. A vida cultural passou a contar com a presença de artistas e biblioteca e escolas foram fundadas. Agora nós vamos tratar sobre a independência do Brasil, revisar sobre esse tema. Muitos portugueses não queriam reconhecer o Brasil como rei, mesmo ele tendo sido elevado a essa posição durante a estadia da família real. Os partidários da época de Dom Pedro pediram que o príncipe não retornasse a Portugal. O que foi que o príncipe fez? Acatando a ideia, resolveu ficar no Brasil. Esse dia ficou conhecido como o Dia do Fim. Nessa época, havia entre os brasileiros uma campanha política para que o Brasil ficasse independente de Portugal. Até mesmo Dom Pedro cada vez mais irritava-se com as ordens vindas de lá. E foi o que Dom Pedro fez. Convocou a Assembleia Constituinte exclusivamente brasileira para defender os interesses do Brasil. Os políticos portugueses, sabendo da existência da Assembleia Constituinte brasileira, não aceitou muito a ideia. Então, no dia 7 de setembro de 1822, no Riacho do Ipiranga, Dom Pedro recebeu a notícia de que muitas de suas decisões haviam sido revogadas por Portugal. Então, o que foi que ele fez? Se sentindo contrariado, deu o grito do Ipiranga: independência ou morte. Nesse mesmo dia, ele aproveitou para se declarar defensor perpétuo do Brasil e cobrar para si o imperador constitucional. Dom Pedro recebeu o título em 12 de outubro de 1822 e foi coroado em dezembro do mesmo ano. No entanto, mesmo com a declaração da independência do Brasil, muitas províncias resistiam às manifestações de Dom Pedro. Então, só em 1825, Portugal reconheceu a independência do Brasil. Nesse período, o Brasil passou a ser, a partir daí, uma monarquia, forma de governo em que o poder é exercido pelo rei ou imperador. Agora nós vamos tratar do nosso último conteúdo trabalhado no terceiro bimestre, primeiro reinado, que foi de 1822 a 1831. Com a independência do Brasil, em 1822, como eu já mencionei, o Brasil tornou-se uma monarquia. Dom Pedro foi aclamado imperador do Brasil, recebendo o título de Dom Pedro I. O período em que ele permaneceu no poder, de 1822 a 1831, recebeu o nome de primeiro reinado. Esse período foi um período bastante conturbado, marcado por a insatisfação de muitas províncias. Em 1823, foi convocado a Assembleia para elaborar a primeira Constituição brasileira. Durante a elaboração dessa Constituição,
os políticos tentaram limitar os poderes do imperador. Como ele não concordou, o que foi que ele fez? Ele fez uma constituição que ficou pronta em 1824, foi imposta por Dom Pedro I a toda a população. Na Constituição de 1824 estabelecia que a monarquia hereditária como sistema de governo, que nas eleições só poderiam votar homens livres com renda determinada, excluindo do voto as mulheres, homens livres e pobres e os escravos, e a criação de quatro poderes, o executivo, o legislativo, o judiciário e o moderador. Este último exercido pelo imperador, que controla todos os demais poderes. Nesse período também houve muitas revoltas. O objetivo da revolta, que revolta foi essa? A Confederação do Equador. Revolta iniciada em Pernambuco, mas que foi se espalhando por várias províncias do norte e nordeste do país, como a Paraíba, o Rio Grande do Norte, Piauí e Ceará. Quais os objetivos? Convocação de uma nova Assembleia para a elaboração de uma nova Constituição, formação de um governo independente na região, acabar com o tráfico de escravos e diminuir a interferência do governo central nas províncias. O líder do movimento foi Joaquim do Amor Divino, conhecido como Frei Candeca, que logo foi fuzilado. A insatisfação do povo brasileiro com o autoritarismo do imperador era cada vez maior. Então, Dom Pedro resolveu abdicar no dia 7 de abril de 1831. Quando Dom João VI morreu, Dom Pedro resolveu voltar para Portugal, deixando no trono o seu filho Pedro de Alcântara. O governo ficou nas mãos dos regentes e assim terminou o primeiro reinado. Boa sorte, boa prova e até o próximo.